aeroporto, relativamente a ter detectado os bons cintos de segurança apertados, até que o sinal de apertar cintos tenha sido desligado. Lembramos que não é por aqui, mas os telemóveis só podem ser ligados no exterior do avião. Obrigada por tomarem conta a todos. O comandante João Pavão e a sua tripulação despedem-se. Desejando a todos a continuação de uma boa tarde e de boas festas. Obrigada.